mais uma vez, exatamente às 8 horas da noite, começa aqui no seu canal do Market, mais um Bom da Opção. Vamos falar de mercado, deixa eu já trazer os meus convidados aqui, quem está aqui comigo hoje, Homero Guerreiro e Daniel Pedroso, tudo bem, hein, galera? Beleza, beleza, boa noite a todos, domingão, mais um, e hoje é o último dia, galera, não, aqui. Último dia para se inscrever, CDM 9, última turma do ano, quando vê a última turma de sempre. Quem perder a chance, perdeu. Diga aí, esse é um CDM idêntico aos demais, que, por sinal, os demais que fizeram já deram testemunho aqui, que foi muito bom? Não, é um CDM diferente, não tem nada de igual praticamente, acho que é só o que tem de igual, que não vai ser igual, não tem nada de igual na verdade, porque nem as aulas que eram iguais vão ser Parece iguais. Parece a Dilma falando, né? O que vai ser exatamente. De igual, que tem tudo de igual, não é nada de igual, que tem todo mundo falando. Mas vira um meme igual, isso, atenção, atenção produção, temos aí um meme. É tudo igual, mas não é nada igual, porque é tudo diferente do que era igual. Então nem as aulas que eram as mesmas vão ser, vai tudo mudar, o curso inteiro, bônus, um monte de coisa que a gente vai falando ao longo do programa para a gente já não começar enchendo o saco de quem não quer ouvir, porque tem gente que não quer mudar, né? Ou tem gente que já está aí no domingão, no CDM, então vamos falar de mercado e compre CDM. Show de bola, deixa eu dar aqui troféu first da noite para o nosso representante no Canadá, Márcio Mendes, Robert Kenny. Já está aí na Flórida acessando o domingão, o Daniel Pedroso. Isso tem que deixar em Braga, Portugal, gente do mundo inteiro. O Jadson lá do Brasil, Edson Enzi, Marcelo Mota, Alexandre Ercos, Flávio, também membro do canal. O Thiago já está por aí. O Robert está avisando para não esquecer o like, galera. O Euler está aí também. E o meu amigo de infância, Johnny Leonardo Carvalho, está aí também. Boa noite, Johnny. Tudo bem? Deixa eu dar boa noite também, que eu ainda não dei. Não. Bem, amigos do Sport TV, vai lá. O pessoal já fala que eu não falo nada, se nem falar nem o boa noite na entrada aí, danou-se, né? Boa noite, aí é o que eu escrevi, quem não entende de opções ainda ou entende pouco, se não entrar nesse curso da Du, é louco. E junto aqui para nos acompanhar, quem chegou? Kézia Paixão, tudo bem, Kézia? Oi, boa noite todo mundo, por aqui tudo bem, bom final de semana para todo mundo, bom resto de domingo para todo mundo. Exatamente. Show de bola, uma boa noite para o Silas aí também. E vamos falar então de mercado, deixa eu pegar os dados aqui de mercado. Carregando, por enquanto mercado futuro, chega com os dois pés no like aí. Positivo, Dow Jones subindo 0,16, o S&P Futuro subindo 0,18, as techs 0,27, sendo novamente aí, puxando todo o índice, e as small caps que acabaram fechando aí no negativo durante a semana, estão subindo aí, grinhos 0,19, o VIX caindo 0,40%, chega aí por volta dos 20 pontos, e é o que temos aí a princípio, falando das commodities todas, sem exceção, com exceção aí só do café que está rodando em neutro, todas as demais em baixa, rodando em leve baixa aí, flat para baixo. As criptomoedas acordaram ou não acordaram? O que será do Bitcoin na região dos 50 mil, 60 mil? Alguém tem uma opinião? O Ethereum está em queda, Cardano está em queda, Solana está subindo depois de uma forte correção e por aí vamos. E eu não me arrependo e falei para vocês que estou em... Qual cripto que eu sou, Dani? Eu falei CRO. Eu falei. TRO, por quanto eu comprei, Dani? Você lembra? 19 centavinho. 19 centavos. Quanto que tá agora? Alguém consegue ver o preço aí? 60. Putz, o último aviso que eu entrei tava 60, 58. Ah, vocês estão atrasados, pô. Isso aí faz muito tempo. Nesse momento tá 76. Horas. 77 centavos. Eu recebi que tava 58, foi só umas 3, 4 horas. Não, não foi por falta, não foi por falta de aviso. Aproveitando, se você quer se expor em CRO, tem como deixar nos comentários aí, Homer, o seguinte link? Tem, mas nos comentários acho que não dá para... Ah, não, dá para clicar sim. Tá nos comentários ali. Só para quem não sabe, é o seguinte. Aqui na Europa já tinha um tempo o MCO, que eles chamavam, que era um Metal Card Visa.
da Crypto.com. E aí, Crypto.com acabou alterando o projeto, virou a CRO. E agora eles estão nos Estados Unidos e parece que eles abriram também para o Brasil. No Brasil já está, é. Abriu essa semana que passou para o Brasil. E aí você tem o cartão de crédito Visa. De crédito não, né? Na verdade, funciona como se fosse um cartão de débito. É um cartão pré-pago. E, uhum. É, como se fosse pré-pago. É, e aí você tem o cashback em cripto, na CRO, que é a própria cripto deles. E tem alguns tipos de cartão. Então, se você topar, deixa lá. É, acho que é 400, 4 mil, 40 mil, não é isso, DJ? Não, acho que é 400 mil. Mas isso 4 mil em dólares. Mas tem o plano Brasil, o plano BR também. Dá para buscar aqui. Eu não estou ganhando nada. Eu falo aqui para vocês. Espera aí que eu já passo. Eu já olhei. R$2.500 o primeiro. Quanto? Primeiro R$2.500 em stake de CRO. Tem um cartão que não precisa de nada. Ele não precisa de nenhum stake. Cashback de 1%. Cashback de 1%. Aí depois R$2.500 para conseguir o cartão. Eu não vou conseguir compartilhar porque essas informações só aparecem no aplicativo. No não, site. Como tem. Então o cartão Ruby Steel, 2% de cashback, precisa ter stake de R$2.500 por 180 dias. Só que o ponto é assim, tu precisa primeiro ter o stake por 180 dias para depois conseguir o cartão, pelo que eu entendi. Não, acho que não. Eu também entendi, mas acho que ele fica vinculado. Uhum. Você pôs lá os 2,5, você não consegue levantar antes dos 180 dias, entendeu? Tá. Perfeito. Eu já tenho o cartão, quer ver? Deixa eu me dar um minuto para pegar o cartão lá para você. Tá, depois tem o Jade Green e o Royal Indigo. São cartões bonitos, olha só. Aqui o Green. E o outro um azulzinho bonitão, ó. Bonitinho. Esses dois precisam de um stake de R$25.000. Por quantos dias? 180, todos é 180. Depois tem o Ice White. Aqui, agora ele já tá me zoando aqui. E depois o Rose Gold. Esses dois bonitão aqui também. Que aí o stake é de R$250.000 por 180 dias. E depois o Obsidian. Que o Obsidian é onde a coisa fica, o brinquedo fica sério. São 2 milhões e meio em stake por 180 dias. Eu gostei mais do Rose, né? Que parece rosa, combina mais com mulheres, assim. Mas... É, bom, e qual é o cashback dele? É 3%, 5%. 5%. Ah, 5%. 5%, 100% de volta em Spotify, Netflix e Prime. Lounge do aeroporto com convidado, 12% de recompensas de stake, 10% de volta na Expedia e 2% de ganhos extras na Crypto Earn. Que lindo! JJ, eu vi. Jade Green. Pelo preço que eu entrei, daqui a pouco eu tô só com os rendimentos, já tô indo pro próximo pacote aqui, pedindo um update. Ah, sim. É. Não, eu vou fazer o meu agora, terminando. O grátis dele já compara com o meu da minha corretora. Já dá 1%. Agora eu não tô ganhando nada deles para fazer isso. Agora é o seguinte, você pode ganhar. Quer dizer, eu posso ganhar também, mas não diretamente. Esse link que eu coloquei aqui, se você utilizar exatamente esse link, quando você for aplicar e fazer o seu primeiro depósito, você ganha $25 e eu ganho $25. Ó. Oh. Então, a gente só tem que descobrir aí, certinho isso. Se dá pra pedir um dia, põe o dinheiro e pede o cartão, ou tem que esperar 6 meses para pedir o cartão, não. Igual o Homer falou. Acho que não. Acho que não, depois já pediu o cartão, o PD já tá seguinte, com o cartão na seguinte, mão. Eu já tô com o cartão e eu tô. Não, foi 3 semanas que eu tô com isso aqui. É, não seria então. Quarta semana agora. Você vai pedir dinheiro. E vai fazer o stake. Esse dinheiro vai ficar travado. Mas você pode carregar o cartão. E antes do cartão chegar físico, que é o que eu tenho aqui, você já dispõe do número virtual. Então você pode jogar todo aquele número e fazer compra online, entendeu? E outra coisa. Só que você não pode usar o dinheiro do stake. Você vai ter que colocar mais dinheiro. Ou seja, você pode começar com $400, por exemplo. Você colocou $400, aqueles 400 ficarão retidos. Cada um centavo que você colocar a partir daí, você deixa ele livre para poder usar, fazer trade de cripto e por aí vai. Mas e esses 400 iniciais, que no Brasil é 2.500, se eu não me engano? Eu posso depois usar desses 180 dias, agora não. Depois desses 180 dias, ele sai com juros e daí você está liberado para você usar também. Tá, mas eu não posso comprar nem CRO? O stake é em CRO. Você vai pegar a CRO agora,
colocar $400 dólares lá em no CRO. Preço que está agora, comprar XYZ de CRO, que é a quantidade que vai estar valendo, em CRO. Entendi. E vai ficar retido isso aí, ótimo. 180 dias. Ah, é bom, porque se de todo jeito, além de você receber juro, se o CRO subir, o seu dinheiro está subindo. Perfeito, exatamente. Aí, que é o que está acontecendo comigo. Entra justamente aquela questão de se as criptomoedas são moedas ou não. A partir do momento que você tem a usabilidade de poder fazer pagamentos com criptomoedas, você já começa a trazer mais para perto do que é uma moeda realmente, e não aquele sonho de, putz, mas como é que eu vou comprar o pão na padaria com cripto? Tá aí, você tem um cartão agora que você pode transferir fundos para tua conta cripto e pagar em cartão. Por exemplo, no meu caso, eu posso pegar meu cartão de crédito brasileiro, compro a cripto numa conta brasileira, que aí eu não vou pagar, dependendo da corretora, eu não vou pagar nada em cima do meu cartão, transfiro esses dados, essas criptos para minha carteira da cripto e pago aqui, minhas contas, por exemplo. Ah, o que, que eu ganho isso? Legal. Eu pago o IOF. Por exemplo, sobre transferência de câmbio, coisa do tipo. Então, pode ser uma opção. Muito legal. Exatamente isso. Claro. Eu acho que é uma boa essa, hein? Vamos lançar a hashtag aí. Cripto patrocinador. Já estão patrocinando a UFC, né? Então, é. Inclusive, deixa eu ver se eu acho. Deixa eu ver se eu acho. Tem umas corridas também. Agora tem que demitir o estagiário que está traduzindo esse site do inglês para o português. Porque quando você joga para português, em vez de ele traduzir como cartão Visa cripto, ele põe aqui carão Visa da cripto. Tá vendo? Nossa. Dá para ver aqui? Tá. Ali, carão. Bom, vamos voltar falando um pouquinho de cripto aí. Vai romper ou não vai? O que vocês estão achando aí? A questão do Bitcoin rompe os 60 mil? Não rompe nada? Eu acho que rompe. Talvez não no curto agora, mas ele vai... O que vai definir, acho que é entre hoje e amanhã, se ele vai fechar o pivô de baixa ou não. Mas até uns 55 mil, 52, 53, acho que é, ainda está aceitável a coisa. E o bom é que o IFR tá baixando. É, então dá força para ele subir. Porque antes ele tava muito alto. O Bitcoin caía e o IFR não caía. Agora ele caiu. Tá nesse momento, tá em 48. 49. Olha lá. Aí, volatilidade tá baixa lá no nosso indicador. Então... É, mas ainda tem mais para cair, porque tem um outro indicador, né? O de medo e ganância. Tá neutro agora. Tem que cair pro medo, pro negócio conseguir chegar num ponto de fundo. Sim. Eu acho que sobe. Tenta depois usar esse código que eu passei aí, que o Silas tá falando que tá pedindo. Vê se você faz um teste aí depois para mim, Homer, por favor. Vou entrar agora, peraí. Eu não tenho como pedir, que eu já tenho a conta. Eu vou entrar, peraí. Também. Falando um pouquinho dos earnings da semana. New, Zoom, RBN, Serenity, Twitch, eu não estou vendo nada de muito interessante que vocês veem. Talvez acompanhar alguma coisa em Zoom, se a volatilidade crescer. Já foi tempo que a HP tinha uma volatilidade considerável. Talvez VMware também. XPeng, mas não tô vendo nada. Concorrente chinesa da Tesla. Qual? XPeng. Aqui. Essa feira, na abertura. Isso, Xpeng. HP. Como que é a liquidez? Eu acho que é razoável, DJ. Se eu não me engano, quem gostava de fazer trade nela era o Bruno, o Benet. XPEV, é o ticker dela. Isso, XPEV. A minha textwork travou aqui, talvez eu tenha que... Eu boto a minha tela aí. Travou e nem o confirmation para sair aparece. Reiniciar o micro eu não vou, mas tá feinho aqui. Olha lá, travadinha. E nem o confirmation para sair, deixa eu fazer. Aperta enter.
Ao invés de tentar clicar. Oh, o Marcelo testou lá o nosso membro do canal, Marcelo Mota, testou e falou que tá tudo certo. Muito obrigado aí, Marcelo. Pode falar da XPEV aí, Homer. Não, ela tá com vol de 22.9. Não é muita coisa. Não é muita coisa. O ativo em si me parece meio de lado. No... Vamos ver no semanal. Fora que tem pouca coisa, né? Tá... Foi listado faz pouco. Uhum. Eu não conheço o ativo, Dani até pode falar melhor que eu. É carro elétrico. Uhum. É chinesa. Aqui na Europa, acho que já faz 8 meses que eles estavam entrando forte, mas ali no norte da Europa, Finlândia, Dinamarca, os caras estavam entrando lá por cima, que lá a venda deles estava bem grande. Como mas... que tá a ZM aí, Lohan? Qual? Não, ZM. 53 de IV. Quedinha, nossa, mas que alto, hein? Bonito aqui. Será que isso indica início de uma reversão ali, ó? Aqui? É. O outro suporte que tá, se você olhar lá atrás, aquele um candle vermelho, mais um. Desce, vai voltando aí, ó. Foi uma região de suporte rompida ali, ó, que tem um candle, batalhou duas vezes ali, ó. Subida, caída, subida, caída. Desce, desce seu mouse. Aqui? Aí, sobe no topo desse... Aí, pronto. Tum. 160. Se fosse para jogar alguma coisa acreditando numa reversão, dá para jogar alguma coisa, tentar ir ver abaixo de 160 para ver se tem algum crédito relativo. Vamos ver aí. 160, tu diz, numa short. É, short put. Uhum. Tá recebendo quanto de crédito? Em 160. Isso é quase 2 siglos, né? Pozinho. É. Deixa eu tirar a gente aqui de baixo para poder ver os dados. Mas vai deixar nesse vencimento mesmo ou vai no earnings? O earnings 22 você de novembro. Isso, essa semana. Você quer vender Val aí na, uhum. No primeiro contrato, né? Pois é. Deixa eu falar para vocês. É, mas é 13, é muito pouco. Oi? Só um comentário. O rapaz que perguntou, para mim deu, às vezes pedia um código lá quando eu tentava entrar nessa. Agora, da próxima vez que eu entrei, apareceu um códigozinho aqui. Quando não aparecia o código, não conseguia. Se pede assim, referral code. Mas o referral code, ele é o fim. O referral code, ele é o fim do link. É só colocar esse CMPV aqui, S7AU9J. Mas a gente clica no link, sabe? Quando clica no link, às vezes realmente não aparece. Agora eu fui clicando no link várias vezes, apareceu o código e só para eu preencher meu e-mail. Vou pôr o código aqui no comentário. Para quem não apareceu o código, pega aqui, ó. Vou pôr só ele, tá? Ó, nos comentários. Para mim apareceu assim. E aqui eu coloco. Eu não estou vendo sua tela. Não estamos vendo sua tela, Homer. Ah, tá sim. Ela tá em tela cheia no. Eu tô vendo. Sim. Isso, aí, esse código. É só colocar aí. Ali o CMPV, blá blá blá. Uhum. E aí, quando você abastecer sua conta, você ganha 25 dólares por minha conta e eu ganho 25 dólares pela tua conta. Então, aqui. Tá pouca coisa. Net ainda que paga. Não tá bonito. Não tá valendo, não. De 160 para 250. O Antônio Carlos tá falando se a gente tá se expondo em Bito. Eu tô me expondo sim. Deixa eu tentar logar na minha conta. Mas eu tô no negativo. Agora a Kézia esbanja a felicidade. Vai lá, Kézia. Mostra a tua operação em Bito. Deixa eu entrar na minha Testworks, que eu não tô nela. Eu tô numa travinha de alta em Bito. 55 então, com 65, se não me engano. Mas a minha já esteve mais bonita também. A minha já esteve com 1.200% de lucro no Bito. 1.250, isso mesmo. Tá registrado ao vivo aí nas nossas aulas, operando todo dia. É, eu tô aqui com 421 negativo. Não, aí eu zerei agora, eu zerei a put vendida.
Um dia que subiu, eu zerei a put vendida e agora eu não tenho mais tanto para esbanjar. Mas agora eu Késia, que está sendo a nova referência para todas as possíveis respostas. O Alisson Ortodoxo está falando aí pela cruz, deve ser cristão ortodoxo, está pedindo aí, pessoal, eu quero entender. Se ele não sabe nada, a gente oferece alguma coisa gratuita que ele consiga entender aí do zero? Com certeza. Então, como é que ele faz para entender? Então, vou falar um de vocês, mostrem aí, se puder, o site. Alisson, entra no nosso site, que é duomarket.com. O DJ vai entrar aí. Clica lá em cursos. Tem um curso inteirinho, gratuito, de opções. E ensina muita coisa que você tem que pagar para conhecer em outro lugar. Clique aí, ó. Estando aí, você vai em cursos. Olha aí, o tanto de aula gratuita. Tem um curso. E daí, vamos supor, ele quer pegar o gratuito, mas ele não pode perder uma determinada promoção que o Homer está rodando aí, que é de 50% de desconto, com direito a uma sala todos os dias comigo aí, certo? E um robozinho frenético que dá disparo em ativos do mercado americano. Homer, daí como que ele tem que fazer? Então, respondendo, complementando, o CDM é o curso oficial da Duomarket? Sim, o CDM é o curso oficial, o nosso curso Comunidade Duomarket, é o curso onde a gente ensina brasileiros, principalmente, mas também tem... são brasileiros que moram fora do Brasil. Acho que a gente tem... Tivemos portugueses já. Exato, eu ia dizer, não só brasileiros, porque já tivemos portugueses, né? Ó, quero pago mesmo. No caso, CD, meu curso oficial? Sim, é o nosso curso oficial. Sim. O link dele é o que está rodando aqui no banner, aqui embaixo. A nossa última turma do ano, com 50% de desconto, com um monte de benefícios, que eu vou falar rapidinho aqui para não ficar tomando o tempo de todo mundo. 6 meses de grupo exclusivo no Telegram, 6 meses do nosso robô, que a gente usa para fazer o vou não vou aqui, que o JJ coloca na tela e mostra. A gente tem 6 meses desse robô também no curso, disponível para quem tiver no curso. Aulas, são mais de 80 aulas e boa parte delas vai ser regravada, então terá uma terceira atualização, isso já era a segunda, vai ter a terceira atualização do curso. 2 meses de acesso à faixa preta para poder operar ao vivo com o JJ durante 40 dias quase. A gente tinha antes 8 aulas operando, agora nós vamos ter 40. As aulas eram de 40 minutos, uma hora mais ou menos, agora pode durar o pregão inteiro, enfim, é o dia inteiro ali com disponibilidade das faixas pretas, a Kézia, o Dani, eu, o JJ e um monte de gente que pode te ajudar. O JJ vai estar ali disponível. Tudo isso com 50% de desconto. E a gente não sabe quando e se vai fazer uma nova turma do CDM. Então, quem não entrou ainda, como disse o Dani no início da live, eu vou puxar o comentário dele, quem ainda não é aluno é louco, porque não existe, não vai existir condição igual tão cedo. Até quem já é aluno está comprando de novo para poder ter acesso a esse monte de bônus, para vocês terem ideia do tamanho da coisa que a gente está fazendo. Pergunta do Euler. Homer, como eu faço para saber se eu fui um dos contemplados com a mentoria? Todos que compraram o curso no dia 17 de novembro, entre 8 e 10 da manhã, têm a mentoria com o JJ. Então, todo mundo que fez a compra do CDM9 entre 8 da manhã e 10 da manhã, do dia 17 de novembro, tem a mentoria garantida. Não é sorteio nem nada. Comprou, levou. E até quando? Que eu quero saber. Bastante presente aí. Vocês estão muito bonzinhos. Hoje. A gente está com as vagas abertas. Última chance. E hoje, 23h59, encerra. Então... Depois não tem nem com bônus, nem sem bônus, nem nada. Nem com bônus, nem sem bônus, nem nada. Aí... Olha, vou falar uma coisa. É verdade, quando eu fui aluna, eu pensei assim, eles falaram que até tal dia depois prolonga. Não prolongou não, viu? Quem comprou, comprou. Quem não comprou, tchau. E o poder do botãozinho tá na minha mão. É normal, que eu vou fechar tudo. CDM ficou aberto um tempo aí, para quem quisesse, ia lá, não quero turma, não quero nada, o cara lá ia comprar, aprendia sozinho e acabou. Agora, abriu uma turma e você tem todo um suporte diferenciado, todos esses bônus. Não sei como é que vai ficar depois. Vai deixar lá para compra, por exemplo, para quem quiser, não, eu aprendo por conta, eu vou e faço, ou fechou?
Não, a gente pretende deixar o Voa prender por conta, mas não vai ter 50% de desconto, não tem grupo exclusivo no Telegram, não tem acesso à faixa preta por 2 meses, não tem acesso ao nosso robô por 6 meses, não tem suporte no Telegram, não tem o suporte por e-mail, enfim, não tem nenhum dos bônus que a gente entrega, que não são bônus, mas são... É, a gente não consegue, não diz que são bônus, são features do curso, são coisas, características dele que fazem parte de uma turma. Então, o que a gente entregou de bônus, de fato, foi a mentoria. O resto não é bônus, faz parte do curso que a gente está dando nessa turma. Mas, provavelmente, deixaremos liberado o curso para quem quer aprender por conta e tudo mais, mas o valor não vai ser com esse desconto aqui, vai ser mais alto. E aí, não vai ter acesso a todos esses bônus. Ó, senhoras e senhores, eu tenho o prazer de conhecer um faixa preta aqui, ó, que é o Thiago Freitas, que está sempre ali comigo, mas é a primeira vez que eu vejo esse rostinho famoso aqui. Legal. Tudo bem, Thiago? Boa noite a todos, JJ, Romero. Boa noite. Oi, Thiago, boa noite. Kézia, Daniel. Show de bola aí, tudo bem contigo? Tudo bom, tudo ótimo, graças a Deus. Pedi para entrar só para falar da questão do curso aí de vocês, né? Que está terminando o prazo. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, estamos te ouvindo bem. Então, para falar para o pessoal aí que está na dúvida, que o curso é bom para quem não sabe nada de opções, tá? Deixa eu tentar ajeitar isso aqui. Para quem quer aprender, para quem já tem conhecimento, já opera no Brasil, mas não sabe como fazer nos Estados Unidos, como começar, tá? Ajuda muito. E para quem já sabe, já está lá, também eu acho que é uma ótima pela troca de ideias que você tem com os outros colegas. Tá? Por exemplo, posso te dizer que na sexta-feira, durante o Botecão, o Pedroso deu uma sugestão de operação em Apple. Nossa! Né? E nós, o Homero entrou, eu entrei, o Luiz, que estava na sala, entrou, porque era uma time bomb, uma JJ time bomb, com uma simetria pequenininha, né? Para ser modesto. Você pagava $40 com custo já, podia ganhar só 960. Uau! Né? Então... No máximo que eu perco são $40. Então, assim, foi uma operação que, se não tivesse conversando com um colega, não teria visto. Né? Fora que as estratégias Jedi aí que o JJ está passando, eu fiz no outro dia no Earnings na Macy's. Ela deu... Obviamente que podia acontecer de tudo no earnings. Aí ela acabou que foi o melhor resultado possível, que foi subir muito, tive o lucro, uma operação que eu poderia ficar por alguns meses aí para ter lucro, eu tive lucro no dia seguinte. Tô planejando fazer de novo essa operação na Gap, tá? Mas vou analisar na terça-feira, que ela tem fechamento, o earnings é terça, fim do pregão. E aí, duvido que não vai ser tão bom, né? Não vai, o raio não vai cair duas vezes assim. Mas a estratégia não é só para uma alta forte. Ela tem o head na put, que seria aquela BF4 que o DJ ensinou. Você tem as rolagens da call vendida curta, que pode financiar tudo. É, então, assim, é uma estratégia que eu achei bem interessante, principalmente para earnings. Você falou que o raio não cai duas vezes no mesmo lugar? Eu acho que o curso vale a pena por todos esses tópicos. Para quem não sabe, quer aprender. Para quem já tem algum conhecimento, tá, e quer conhecer o mercado americano. E para quem já tem conhecimento e quer ter acesso a mais estratégias com os colegas. Show de bola, show de bola. Isso, assim, que eu tinha, a princípio. Tiagão, e um outro ponto bem, bem legal, você falou que o raio não cai duas vezes no mesmo lugar, né? Logicamente, a gente fica sempre à mercê do mercado, a gente apenas, estatisticamente, tenta buscar assimetrias, mas ao vivo aqui, não sei se você acompanhou, a gente tinha um programa lá, Não Existe Almoço Grátis,
que operamos mais de 19 operações em trade de earnings, que é o que você está falando exatamente, que você fez um trade de earnings, e todas foram positivas. Saímos com 100% de aproveitamento nas 19 operações que a gente abriu. Então, joga-se com a probabilidade a favor. Logicamente, pode dar conta, sim, mas a gente sempre aprende aí a conviver com o pior cenário. Exatamente. E é mesmo assim, earnings a gente... Você consegue perder aquele valor ali? Pode falar, Thiago. Mesmo assim. Então. Desculpa, Kézia. Não ouvi. Não, pode falar. Tá cortando. Travou aí. Não, eu não queria falar. Assim. Mesmo aquilo, assim, às vezes a gente. O risco máximo consegue. A gente tem que tirar no Power Ímpar. Vamos tirar no papelzinho. Porque vocês ficam em silêncio quando vocês voltam para lá, os dois falam ao mesmo tempo. Kézia, por favor. Ó. Vai, Kézia, fala. Não! É que enquanto ele estava travado, eu ia dizer, mesmo assim, por exemplo, a gente fez uma operação de ressuscitamento do Mickey Mouse, né? Que o Ernest veio ao contrário e estamos posicionados. Nessa aí eu tô positivo, eu acho. Eu tô. Deixa eu ver ainda em Disney aqui se eu tô posicionado. Tô assim, fala aí, Thiago. Agora conclua. Não, então a questão acho que é o gerenciamento de riscos. Você consegue pré-definir a sua perda máxima e tem aquela simetria que o DJ tanto fala e mostra ao vivo, realmente aí vale a pena, porque você não vai acertar todas, talvez até erre mais do que acerte, mas aí você ganhando mais quando acerta do que perdendo, no longo prazo você sobrevive e tem... Perfeito. Agora travou no finalzinho. Agora ele travou. Tiagão, é isso aí. Muitíssimo obrigado. É muito legal ter você ali conosco também no Faixas Pretas todos os dias. Obrigado aí pela consideração. Oi? A minha conexão tá ruim. Ah, tá. Muitíssimo obrigado. E tamo junto, cara. Amanhã, novamente, é a gente lá no Faixas Pretas buscando encontrar maiores assimetrias no mercado. Uma boa noite, obrigado aí pela participação. Tudo de bom, cara. Boa noite, um abraço. Ó, a gente tem já um novo amigo do CDM9 aí, ó. Sobre o que ele falou, quero mostrar aqui a estratégia que o Dani comentou, que ele falou ali, ó. Quarta ou quinta-feira, se não me engano, se foi quarta ou na quinta, deu setup 2... Em Apple. Eu acho que foi quarta. Semanal. Quarta? Eu acho que foi quarta. Então. $34 para abrir a operação. Apple está aqui. Vem nessa linha. 160,55. Ela chegando de 170. Ela chegando em 185, eu tenho o lucro máximo da operação, que são $966. Se ela disparar e for para a Lua, $466 de lucro. Eu investi 34. Para quanto tempo é essa operação? Você está disposto a perder 34 dólares, homem? Eu já perdi 34 dólares. Quando eu abri a operação, eu já dei por perdido. Já foi, não quero mais de volta. Você coloca a cabeça no travesseiro, consegue dormir? Tranquilo, tranquilo. Já dou por perdido na abertura. Essa é a parte boa. Quando a gente fala de assimetria... Quando a gente fala de assimetria e probabilidade, é exatamente isso. Então, aqui não é nenhuma novidade, é a minha carteira que fica pública aí, eu opero todos os dias de segunda a sexta com os alunos, e a gente acaba jogando aí no YouTube parte das nossas reuniões com os Faixas Pretas, e quando você tem mais operações ganhadoras e em maior quantidade, falando em magnitude, do que perdedoras, porque quem fala que só ganha no mercado, galera, duvide, fala pro cara mostrar o portfólio. Isso eu aprendi com os próprios alunos, que tem influencers aí que ficam mostrando, só ganham. Não, eu mostro os prejuízos, ó, tô perdendo aqui, ó. Tá vendo? Tô perdendo. Só que isso aqui é o que eu tô perdendo. Aqui é o que tá empatado. Isso aqui é o que eu tô ganhando. E se você colocar por questão de assimetria, as perdas são maiores os ganhos são maiores do que as perdas. Verdade. E, ó, a gente tem um aluno novo do CDM aí, ó, Ademir Santos.
Já é o CDM 9, bem-vindo então, logo vamos nos... Vou fazer o seguinte, ó, vou fazer o seguinte, deu a doida no patrão aqui. O Homer que se lasque depois e veja como fazer isso aí. Ademir, você comprou agora, responde aí, por favor, se você comprou agora esse CDM. Você comprou agora esse CDM ou já tinha comprado antes? É possível ainda conseguir a mentoria? Então, eu vou fazer o seguinte. Quem não comprou agora? Beleza. Quem está aqui no Domingão? Tem 32 pessoas. Estamos com 36 minutos de live. Até uma hora de programa. Ou seja, se assistir depois, não vai ter mais essa oportunidade. Você está assistindo agora, azar, eu falo para você assistir ao vivo, você pegar as oportunidades de mercado, ativar o sininho e tudo. Não, não ativou o sininho, não está vendo ao vivo? Bau, bau. Vou fazer o seguinte, Homer. Não sei como você vai controlar isso, mas ó, o Ademir, tá? O Ademir, se ele não ganhou a mentoria, eu vou dar a mentoria para ele. Ele vai entrar no grupo das mentorias. Acabei de olhar aqui. Ele ganhou. Maravilha. Ele já tinha comprado. O Euler também. Quem estiver aqui, estamos com 37 minutos de live. Quando der 59 minutos, .59, quem colocar aqui, ó, eu comprei e colocar o... quer que coloque o HP ou o número da inscrição de compra, Romer? Fica mais fácil de localizar? Eu filtro pelo horário. Tá, então, eu falei que eu ia dar trabalho pro Romer, azar dele, ele falou que ele consegue, então deu a louca no patrão e o Romer que se vira. Se você, até 59 minutos, estamos com 37 minutos, falar assim, ó, eu comprei e não sei se eu ganhei a mentoria, mas e aqui está o seu nome, que você comprou, eu te dou a mentoria, tá? Então, está valendo a partir de agora. O Ademir já ganhou a mentoria, quem comprou e não ganhou a mentoria, está aqui no meio dessas 37 pessoas, ou quem chegar ainda, tá? Até as 59.59 minutos de live, é só colocar aí e falar, JJ, me dá a mentoria. Sim, aí, quem comprar agora, comenta. Quem comprar agora, comenta. Comprei. E o Ademir foi o sétimo aluno a comprar, foi a sétima pessoa na lista de compras. Ele foi o sétimo, ele comprou às 8h07 ele comprou da manhã de quarta-feira. Olha, às 8h07 ele foi o sétimo. E quem comprar agora, isso mesmo, só para ficar claro, quem comprar, para poder encerrar, quem comprar agora, não comprei, mas comprar agora até 59, dois pontinhos, 59 minutos de live, vai ganhar a mentoria. O Homer se vira para fazer esse controle aí depois, mas eu tô falando agora, tá bom? Pode falar, Tem uma outra coisa do chefe do patrão ficou louco, mas agora eu que vou ficar louco. Vamos ver se o JJ vai aceitar, porque ele é o patrão. Vamos ver se ele vai aceitar. Antes de você vir com essas loucuras aí, pessoal, já começa a colocar aí os papéis do vou, não vou, para a gente fazer análise do mercado, daquilo que vocês querem verificar se vai dar entrada ou não, beleza? Segue aí, Homer. A gente sempre falou, e isso é uma coisa que eu, pelo menos, martelo bastante nisso, de os faixas pretas são o nível mais alto da dual market. Quem está no faixa preta é com certeza o pessoal mais beneficiado de toda a empresa, mais beneficiado do que está no CDM9, CDM1, 2, 3, qualquer outro curso da dual market, mentoria, qualquer outro serviço da dual market está abaixo dos faixas pretas. É o nível mais alto que a gente tem e é onde todo mundo que está lá dentro tem direito a tudo que a gente faz. O bônus do robô está no faixa preta. O suporte do JJ tem por um ano, o tempo todo, todos os dias, sempre que quiser, até sábado, domingo, enfim, toda hora tem lá o JJ. Regravação do curso, tem direito dentro do faixa preta. Qualquer atualização no curso, faixas pretas tem direito. Hora do game, que fica privado, aqui o JJ faz um dia, fica público, depois fica privado. Os faixas pretas têm direito. O que mais aí que eu estou esquecendo, botecão. Gente? Botecão, faixa preta, só que tem botecão, sexta-feira, toda sexta-feira tem uma conversa descontraída. Então, senhor JJ, o que o senhor acha da gente disponibilizar também para todo mundo que já está dentro do faixa preta, participar da mentoria do CDM9, porque é algo que os faixas pretas não têm, então eles têm que ter. Todo faixa preta, porque a mentoria é em grupo, tá? Não é uma mentoria individual, é uma mentoria em grupo. Então, todo mundo que estiver no faixa preta e quiser participar, vai poder participar. Por que eu estou dizendo isso aqui em live? Porque quem está em dúvida para entrar no CDM9, entra, porque depois tu vai poder fazer parte do faixa preta e ter benefícios
no futuro. Todos os benefícios que a gente lançar para frente, quem tiver no faixa preta tem direito. Eu vou fazer a seguinte ressalva. Tá vendo como nada combinado aqui, galera? Eu quero. Como nada é combinado aqui, eu vou fazer a seguinte ressalva. Eu não sei se a gente vai fazer isso via Zoom ou qual a plataforma que a gente vai fazer. Aí eu tenho só um receio, que é a limitação da quantidade de pessoas, tá? E daí, o que eu vou fazer, o que eu me proponho a fazer é o seguinte, para não gerar também duas mentorias. Eu vou seguir com o plano original, todo mundo que comprou lá das 8 às 10 vai ter essa mentoria. Os faixas pretas, se sobrou vaga, a gente vai jogar no grupo dos faixas pretas o mesmo link. Eu preciso saber se todo mundo que está na mentoria vai lotar a sala primeiro. Por quê? Estou sendo muito sincero. Porque é a história do filho pródigo. Os faixas pretas já estão comigo todos os dias e podem ter essa mentoria a todo e qualquer momento. Qual pergunta que o Dani fez, que o Homer fez, que a Kézia fez, que o LZ fez, seja lá qual faixa preta fez que eu não respondi? Exato. Isso também tem esse ponto. Entendeu? Então, é a história do filho pródigo. Você está comigo a todo momento, você precisou sair para colocar e botar, dar um anel no seu dedo, sendo que você sempre desfrutou todos os dias a mesma riqueza do palácio, entendeu? Do palacete. Então, aonde eu quero chegar? Para que isso não venha a comprometer a possível entrada daquele que a gente já se programou e já comprometeu a dar a mentoria, eu vou colocar esse link se ainda sobrarem vagas. Mas faixas pretas, entendam que vocês têm total acesso e total liberdade para falar comigo sempre quando necessitarem. Sim, agora deixa eu fazer um detalhe. Vai. As pessoas sempre nos perguntam, depois quando não tem curso aberto, fica assim, ai, como é que eu participo do faixa preta? Porque a gente vive falando do faixa preta. Se você quiser entrar no faixa preta, você tem que fazer o CDM. CDM, para quem não sabe, é Comunidade Dual Marketing. A oportunidade de participar do faixa preta é comprando o CDM agora, porque só pode entrar no faixa preta quem é aluno do CDM, né? Exatamente. Exatamente. Esses benefícios maravilhosos, todas essas coisas que a gente fala, que o faixa preta tem direito, tem acesso e tem disponível sempre que precisar, é só para quem já fez o CDM. Quem não fez o CDM não pode. Por que que não pode? Só explicando para não dizer que é simplesmente clubismo. Não é. É porque a filosofia do JJ, o que ele ensina, a forma com que ele opera, com que ele ensina, não é uma forma comum. Não é a forma que todos os outros operam. Então, se você já fez algum curso de opções, ah, eu opero no Brasil, eu já fiz curso do fulano, do ciclano, do beltrano, já fiz curso desse, daquele... Provavelmente nenhum desses opera como o JJ opera, não tem a filosofia dele de operar. Então, se a gente deixar o faixa preta aberto para quem quiser entrar, as pessoas acabarão entrando com outra filosofia e vai acabar dando desentendimento, não de briga, mas de não entender como que aquele grupo opera. E o grupo do faixa preta é um grupo conciso, é um grupo que está, todos ali estão em sintonia, todos operam da mesma forma ou entendem a forma com que o JJ leva as operações. Então, a coisa é muito mais fluida, muito mais fácil a comunicação, todo mundo se entende, porque todos falam a mesma língua. Agora, entrando pessoas que não entendem a filosofia do JJ, ficaria um pouco mais complicado. A gente fez esse teste em duas turmas do CDM, de abrir a turma e liberar a entrada no faixa preta. O pessoal, a maioria, pedia para sair porque não entendia como a coisa acontecia lá dentro, por não estar situado como a coisa anda. Quem entrou, fez o curso, lá no módulo 7, vai ter as instruções para poder entrar no faixa preta, quem quiser e tudo mais, aí vai poder entrar, já entendendo como funciona, o JJ já vai ter dado as aulas, explicado, já vai ter tido bastante coisa no grupo, fica bem mais fácil de conseguir se comunicar dentro do faixa preta e entender como a coisa funciona. Então é por isso que não é aberto para todos. Show de bola. O Alisson fazendo uma perguntinha aqui, que é, pessoal, qual seria a quantidade interessante para operar? Eu vou fazer o seguinte para a gente ganhar tempo, tá? Você vem aqui, ó, em www.youtube.com, aí você põe aqui, ó, mínimo para investir dual market. Pega esse vídeo aqui, ó. Aqui eu tenho um vídeo explicando certinho, sem você ficar com dúvida alguma. Se ainda ficar com dúvida, só deixar um comentário ali que eu acabo respondendo, mas ali está detalhadinho, beleza? Um último ponto importante lembrar, para que não fique
mal esclarecido. Entendido. Tudo tem que ser claro. Aqui a gente não tem nenhuma pegadinha, tudo é claro. O Faixa Preta é um grupo pago à parte. Então, tu vai comprar o CDM, tu vai fazer o CDM, e depois, na hora de entrar no Faixa Preta, é um grupo pago novamente, é outro valor, é outra modalidade, ele é na modalidade de assinatura, é diferente. Então, a gente dá esses 2 meses no CDM9, justamente para que a pessoa possa entrar, conhecer como funciona por 2 meses, normalmente a gente dá 1 mês só, no CDM9 nós estamos dando 2 meses, então são 2 meses dentro do grupo para entender como funciona, para entender como que a coisa anda, para depois poder comprar se quiser. Uma pergunta que eu recebo bastante é, eu posso entrar no Faixa Preta depois ou eu preciso entrar na hora que eu compro o curso? Porque eu não sei nada, eu preciso aprender, eu não estou ainda entendendo para poder entrar no Faixa Preta, não me sinto seguro. Pode, desde que esse bônus de 2 meses seja utilizado dentro do período de 1 ano de curso. Depois do período de 1 ano, ele perde a validade. Mas durante 1 ano de curso, tu pode entrar na Faixa Preta a qualquer tempo para usar esses 2 meses gratuitos para poder ter as aulas operando. Porque não vai ser aquilo lá, são nos primeiros 2 meses que o JJ vai dar aula. Todo dia ele está lá. Então é skin the game. Não vai ser uma aula preparada com slides, não. É o dia a dia. É a mão na massa. Como o JJ fala, é o dele na reta. Vai estar ali. Então vai estar todos os dias com o JJ, a qualquer tempo pode entrar. Tanto é que às vezes a gente fala de outras coisas também. A gente conversa sobre conversa de trade. Tem dia que alguém entra lá, a gente tá falando de filme de trade. Conversamos conversa de trade o dia inteiro, né? Exato. E eu até aconselho também, se você entrou no CDM agora, o meu conselho é, se você entrou no CDM agora, não entende de opções, ou pelo menos não chegou ali nas aulas que ele explica a panapaná e tal, espera, vai fazendo o curso, depois você entra no Faixas Pretas, porque realmente você vai perder, você vai gastar seus 2 meses sem entender muito. O ideal é já ter uma base boa, porque quando a gente fala que a conversa no Faixa Preta é profunda e tem que entender, é verdade. Se a pessoa não souber, ela vai entrar lá e ficar boiando, entendeu? Ou vai fazer coisa errada, interpretar mal nossas conversas, né? O Faixa Preta é preta mesmo. Exatamente. Tem vários aí que entram e não. Nossa, eu vou sair. Ainda falando do quanto precisa para operar no mercado americano, Késia, quanto você pagou nessa operação aqui? Olha, muito dinheiro, viu? Fiz uma operação aqui com IVW, 37 dólares. A probabilidade, o ganho máximo que eu podia ganhar nessa é 449 dólares. Investindo esses 37, eu posso, o risco retornar. Eu poderia perder esses 37 dólares e posso ganhar até 449 dólares. Eu achei que era uma operação que eu paguei um bilhete de 37 dólares. Estou igual o Romeu. Eu comprei esse bilhete aí de 37. Se eu perder 37, eu perdi. Mas o máximo que eu posso ganhar é 449. E também eu não espero chegar ao máximo. Dependendo do delta, de quantos dias falta para fechar a operação, a gente geralmente fecha com menos. Com menos do que o máximo. Melhor é lucro no bolso. Tendo um lucro bom, analisando os riscos, a gente fecha antes. Show de bola. O Pedro perguntando. Só para me gabar essa semana, para quem viu a hora do game, eu fechei uma borboleta com quase US$1.000 de lucro. Maravilha. E ela vai aprendendo apertando o botão, porque a Késia, quando começou, ela falou assim, JJ, tá com 10 dólares de lucro, deixa eu fechar. JJ, tá com 20 dólares de lucro, deixa eu fechar. Eu lembro. Aí, JJ, tá com 30 dólares de lucro, deixa eu fechar. JJ, tá com 50 dólares de lucro, deixa eu fechar. Deixa a borboleta lá, maturando. A gente tá fazendo um filme, pra quem não sabe, como é que é a explosão, como é que é... Efeito explosivo da borboleta? Ou efeito borboleta do JJ? Sei lá, sem medo de cada uma. Efeito só, borboleta do JJ. Eu conheci, tem uma pessoa aí, JJ, que fazia isso, lembra? A Vanessa fazia isso no início. Uhum. Era 10 dólares de lucro e fechava, boca de medo. Depois aprende, JJ. Só aprende na prática. Não existe outra forma de aprender senão apertando o botão. Teve um aluno que me chamou, membro do Faixa Preta, me chamou e respondendo pro Pedro, sim. Até o final da live tá valendo. Ah, não, até os 59 minutos, né? Faltam 9 minutos aí. Faltam 9 minutos, então... Quando der 1 hora de live, acabou, tá, Pedro? Acabou. Ele me chamou que ele tava com dúvida, não tava sabendo como fechar a operação e como entender a operação dele. E ele me chamou, acabou que eu chamei ele para uma call, a gente entrou numa reunião, né?
Ficamos uma hora e meia quase conversando, eu ajudei eles porque algumas coisas e tudo mais, e ele disse, nossa, mudou todo o meu entendimento, porque agora tu me ajudou aqui, eu apertei o botão e vi o que que acontece. Maravilhoso, sabe? Então, por mais teoria que a gente estude, só na hora que a gente abre o boleto e bota, não, eu vou perder 37 dólares, eu vou jogar isso fora, é tipo a fezinha da Mega Sena, eu vou jogar isso fora e deu, se der certo, deu, se não der, não deu também. E pronto, mas tu aprende a abrir uma operação, tu aprende a fechar a operação, tu aprende a fazer os manejos dela. Tem algumas perguntas só que vamos ponderar, né? Porque existe o Daniel Kahneman, que fala do Choice Values Frames, ou também o Pense Rápido, Pense Devagar. Você falou bilhete de loteria. A chance de um bilhete de loteria é mais ou menos uma entre 8 bilhões. Agora, a chance de um trade como esse dar resultado é de... Você tem o POP 50 dessa operação? Deixa eu ver. Eu tenho anotado aqui. Sabe o que você faz? Vai no Activity e monta ela de novo, que dela vai dar o... Eu tenho aqui. 38%. 38%. Tá? Ou seja, 38 a cada 100. E não uma a cada 8 bilhões. Aqui ela tá mostrando 11. Ah, o POP 50. Tá mostrando 33% agora. 33. Então, uma a cada 33, beleza? Seja bem-vindo ao lado lucrativo da Força aí, Marcelo, que já era membro do nosso canal. Ele já é membro, já é aluno, já é faixa preta. Que mais aqui, ó? Tem o Euler. Aqui. É, eu quero, tem algumas que eu quero responder. Tá, do Euler, para finalizar, o CDM, como fazer parte dos faixa preta. Ah, para finalizar o CDM. Como fazer parte das faixas pretas. Quem já fez o CDM, CDM 1, 2, 3, qualquer CDM, a qualquer momento pode entrar na faixa preta. É só entrar em contato comigo ou chamar o JJ, ele vai passar as instruções. Qualquer um pode entrar na faixa preta após ter feito o CDM. Não expira, não tem nenhum prazo. Porque tu já aprendeu, tu já entendeu a filosofia, tu já sabe como o JJ opera. Então, pode entrar a qualquer tempo. E aí tem um bônusinho legal dos faixa preta, que a gente fala que eles têm acesso. Faixa preta tem acesso ao CDM para sempre. Estando com a assinatura em dia, estando sendo membro pagante do Faixa Preta, tem acesso ao CDM para sempre. Há 1, 2, 3, 4 anos. Todas as atualizações do CDM, os Faixas Pretas têm acesso. Faixa Preta. Sim, você renova anual. O rapaz que perguntou, você renova anual. Ele perguntou para fazer permanentemente. Todo ano, quando estiver vencendo a sua assinatura, você renova por mais um ano, entendeu? Exatamente. É isso aí. Salve, salve, Biso Trader. A melhor pergunta, essa o JJ adora responder. Qual estratégia que mais dá lucro, JJ? É que o mercado dá. Francisco, não existe. Não existe. O mercado te diz qual estratégia tu deve usar. Não é tu que escolhe. Ele te dá as condições e tu escolhe quais estratégias encaixam naquelas condições que o mercado deu. Tu não decide o que tu vai fazer. Ele vai te dar as condições e tu vai decidir em cima dessas condições. Então, eu acho que ele quis perguntar. Eu acho que ele quis perguntar, porque embaixo ele perguntou Brookwing Butterfly ou Iron Condor? E depois ele falou, tá difícil ganhar aqui no Brasil com Iron Condor com a volatilidade alta. No CDM a gente aprende que quando Iron Condor é uma estratégia de renda para um mercado estagnado. A biqueira, como a gente chama, e você pode ver a gente operando todos os dias aí no de segunda a sexta com o mercado aberto, a gente está sempre delta negativo. E isso tem remunerado. Se você continuar fazendo Iron Condor no mercado brasileiro, você vai continuar saindo perdendo. Por quê? Venda de volatilidade, você está travado a um determinado preço. Com a queda do mercado, a volatilidade sobe. E o Iron Condor é Vega negativo. Então, você está perdendo no Vega, você está perdendo no Delta. E o Theta, que seria a única coisa que vai contra você, com a explosão que você tem tanto de gama e de volatilidade, não acaba ajudando no teu trade. Então, saia desses Iron Condors aí, que não é a melhor estratégia para o momento. E a gente ensina no CDM. O que a gente ensina, embora o CDM seja focado em mercado americano, as estratégias, os conceitos podem ser aplicados no mercado brasileiro, alemão, chinês, japonês, o que tu quiser, onde tiver opções de criptomoedas, enfim, os conceitos são os mesmos, então são derivativos, o que tu vai aprender aqui tu pode aplicar em qualquer mercado que tu vai operar.
Hoje, o que está tirando o maior lucro no EWZ que eu vejo é BF1 e BF3. O que, que é, Dani? Dá para aplicar em opção binária? Não. Opção binária não é opção. Opção binária é golpe. JJ? Eu, quando abro o day trade, eu acabo mostrando uma vez ou outra para o pessoal. Não é o foco do curso e eu falo por quê. É, cada dia que passa, e esse é o motivo que eu ensinar para vocês investirem no mercado americano, a disparidade cambial aumenta. E para você fazer day trade no mercado americano, você tem que ter em conta mais de 25 mil dólares, sentado lá na conta, parado, esperando para poder fazer esse day trade. Não é todo mundo que tem. Cada dia que passa fica mais difícil, porque o dólar vai ficando mais caro. E eu sou totalmente responsável pelos meus trades. Muito do day trade, quando eu posto, o pessoal não entende e acaba só copiando. Só que day trade de opções, um segundo que você entra depois, ou um milésimo de segundo, é altamente gama. É um valor totalmente diferente que você vai pegar a minha operação da tua. Então, para evitar maiores conflitos e possíveis, mas eu segui exatamente o que ele fez, eu posto o que eu estou fazendo, mas bem depois, e exatamente quando já fechei a operação, se deu lucro, eu posto, se deu prejuízo, eu posto também, para não induzir a galera a sair copiando os meus trades. 25 mil dólares hoje para uma realidade brasileira, simplesmente para ficar sentado, parado na conta, não é para todo mundo. Maravilha. Vamos para o Ronovô? 57 minutos. Vamos. Faltam 3 minutos, em menos de 3 minutos. Menos de 3 minutos. E já teve um agora que comprou. Chegou o nome da pessoa, já vou dizer ao vivo aqui. Anderson Ricardo dos Santos, mais um. Pedro Francisco. Bem-vindo. Reposta, também comprou. Dois. Bem-vindo, Pedro. Mais uns aqui abaixo também. Esse aqui não tem o nome porque gerou boleto, então não sei qual é o nome da pessoa. Pessoal entrando, pegando a mentoria. Pedro tá dentro. Aí, ó, o Pedro, eu acabei de falar. Parabéns, Pedro. Pedro. Parabéns, bem-vindo. Garanto que não vai te arrepender. Faltam 3 minutos e 8 segundos. Começa uma Applezinha, que já tem a estratégiazinha que eu coloquei lá. Isso sempre existe. Sim, existe e estamos preparados para isso. Exato. Aí eu falo da oportunidade, eu vou falar agora, antes nesses 2 minutos que me restam, a gente fala da oportunidade. Eu botei numa das mensagens que a gente viu nos grupos de Whats, quem está nos grupos de Whats viu essa mensagem. Aqui no Rio Grande do Sul, a gente fala que o cavalo passa encilhado somente uma vez, que a oportunidade aparece poucas vezes na vida. São poucas as chances que a gente tem. E essa aqui é uma delas. Quem comprou o CDM antes da crise do Covid, lá em março do ano passado, conseguiu estar preparado. O Dani falou que se ele pudesse, ele compraria um pouquinho antes para estar preparado e ia lavar a égua, né, Dani? Homero, eu quando me planejei para vir em Portugal, minha esposa não entende nada de bolsa de valores, não gosta, mas eu falei, olha, o mercado americano tá esticado, tá para vir queda e tal, então eu já tinha ideia disso, mas, cara, quando eu fui fazer curso de análise técnica e tal, lá em 2005, 2007, o professor falou assim, opções é para quebrar peão, que não põe, não sei o quê. Então eu sempre fiquei longe de opções. Então veio Covid e eu fiquei comprado, olhando só. Sabe? Não, eu não parei. Vi. Cara, recém-chegado aqui em Portugal, eu saía todo dia atrás de imóvel para casa, não tinha cama. Eu dormia aqui com colchão no chão por quase 4 meses, porque aí veio Covid, fechou o lockdown, os caras não entregavam a cama. Então, você. Eu saía todo dia e não estava nem capaz para operar naquele começo. Vai virar pandemia. Tá bom, eu preciso de documento, preciso de não sei o quê. E não fui atrás. Mas se eu tivesse ido atrás antes, putz, cara. Já tinha comprado apartamento, tranquilo. Falta 4 segundos. Então, pessoal, a oportunidade passa uma vez na vida. Quem já passou. A oportunidade, já foi. Quem perde a oportunidade... Perdeu. A gente não sabe quando uma crise vai vir, como o Francisco falou. E aí, tu pode ter entrado no curso no CDM9, aprendido a tempo e está preparado para essa queda. Ou não, deixa para comprar ano que vem e perde a promoção, perde a oportunidade e pode não mudar de vida. Show de bola, vamos lá.
O Dani pediu o Apple, tá aqui, ó. Ó, só um falar, detalhezinho. Por exemplo, nós temos um cliente na AWS que é justamente isso. Ele falou, ó, na minha visão, o mercado tá esticado e eu quero que vocês... Eu vou pôr lá um dinheiro, um X% na minha carteira, porque eu quero ganhar num possível crash do mercado americano. E o cara sabe que, teoricamente, esse dinheiro tá lá para perder. Mas ele quer esse diferencial nele. Ele falou assim, eu quero mudar de vida. Se cair, eu quero mudar de vida. Então, a gente, estando no curso e aprendendo, você tem como fazer por conta própria se te interessa, né? É claro. Bora lá. Apple, no diário, nenhum sinal. Foi dado sinal no dia 22 de outubro e ainda permanece na alta, tá? Então, ainda continua alta. Agora, se você entrar agora no papel, na minha humilde opinião, ele já está esticado. O que eu analisei, Didi? Assim, fim de ano... É uma esticadinha, ele acabou de romper o pivôzinho aí de alta, tá em máxima, acabou de fazer o breakoutzinho, eu falei, ah, vou entrar mesmo assim. Perdendo 34 dólares. Perfeito. Existe alvo ainda, e a simetria que você achou tá muito boa. O sinal foi dado lá atrás, isso no diário, né, pra alta. Mas a gente pode ver isso. Outros. O sinal que a gente pegou do robôzinho aqui, por exemplo, semanal. No semanal, acabou de dar a entrada. Isso. Isso. Foi na quarta-feira. E no mensal, sem nenhum sinal. Então, ainda tem entrada no semanal e vamos embora. Compra de volta. Isso, Mac. Qual? MAC. Semanal retorno à média para baixo. No diário, tinha dado o último sinal, foi retorno à média. Ainda não aconteceu, então tá valendo. E no. Desculpa. Mac, tá correto. Diário, retorno à média. Semanal, retorno à média. E nada no mensal. A média agora está em 21,20 e o papel está a 21,14. Desculpa, essa é a média, 21. Não, tá correto. 18,53 a média, desculpa. 18,53 a média. Agora, aqui, significa que o papel vai cair, Dani? Quando esse retorno à média? Exatamente. Pode ficar de lado e a média subir. Perfeito. Então, quando a gente fala de retorno à média, deixa eu achar o meu lapisinho aqui. Duas coisas podem acontecer, ou simultaneamente ou isoladamente. Ou esse papel cai, ou essa média que está aqui sobe. O que é legal fazer em situações como essa? Qualquer trade possível aqui de uma consolidação, né? A vol está numa zona que a gente chama de neutra, né? No terceiro quadrante. Então, se é para entre comprar e vender... Oi? Pôr a gente pro ladinho, senão fica na frente dos indicadores embaixo. Aí. Então tá no, o quadrante não tá indicando nem compra nem venda na volatilidade. Você pode optar por qualquer tipo de estratégia, não induzindo, não se guiando pelo Vega. Isso. E ONQ. Um cara de short squeeze aqui. Nada no mensal.
retorno à média no diário, mas tomou stop. E nada no semanal. Atenção que isso aqui é um machine learning. E eu tenho muito pouco tempo nesse papel. Tá? Então, muito provavelmente, se eu rodar qualquer tipo de... Deixa eu tentar rodar aqui para ver se eu encontro. Qualquer tipo de estratégia de backtest, o resultado não seja favorável. Sim. Eu não estou encontrando aqui o backtest. Vamos para o próximo, então. Você vai procurando, o Rudinei tinha perguntado, a escolha dos ativos para operação são baseadas em vol, spread, liquidez? Cara, isso é muito pessoal. O robô vai dar as entradas segundo alguns setups envolvidos pela Do Market. Então você tem algum setup que... Ah, vou seguir o setup do Larry Williams. Tá bom, vai fazer por conta própria. Por exemplo, no caso do robô, a gente tem já setado os ativos, os 800 ativos mais líquidos da Bolsa Americana, mais Vale, Petro e Bova, se não me engano, no Brasil. E deu o setup, disparar o alarme no robô. Beleza, você recebeu, aí é a tua parte da lição de casa, você vai ver o gráfico do ativo, tá bom, não, me interessa esse ativo, aí tem lá todo o checklist, como é que tá a volatilidade, qual data que eu vou entrar, quanto é que eu tô disposto a pagar, se você acha alguma operação que tá dentro do teu operacional, mas... E dentro do próprio curso também, a gente mostra como fazer a escolha do ativo. Checklist. Sem um checklist. Que é uma coisa, isso é uma dúvida importante, eu vou até entrar nesse ponto. Eu tirando dúvidas aqui, que eu recebo as dúvidas, então já vou passar essa. Sobre o robô, a entrada, é um grupo de sinais. Ah, o DJ vai me dizer qual é a operação. O robô de vocês, ele vai dizer onde eu tenho que entrar, onde eu tenho que sair? Não. O robô, ele vai te dar um ponto do checklist, que é qual é o ativo, dois pontos, qual é o ativo e qual é a direção. Só. Somente esses dois pontos ele vai dizer. Porque todo dia tu olhar 800 ativos, cansa. Deve dar um trabalhinho grande. 800 ativos no mercado americano todos os dias para ver qual deles está dando setup, deve ser complicado. Então o robô faz essa análise e te diz qual é a direção. De resto, tu precisa ver no mínimo uns 10 pontos a mais para poder montar a estratégia. Liquidez, volatilidade... Se o papel está muito caro ou muito barato para o teu patrimônio, qual é a tua tolerância a risco, quanto de dinheiro tu tem, quanto tempo tu quer esperar na operação, se tu quer uma operação mensal, semanal, diária, anual, dependendo, tem operações que dá para fazer de 1, 2, 3 anos nos Estados Unidos, quanto tempo tu tem disponível para operar, se tu pode operar com o mercado aberto, somente com o mercado fechado, entre outras coisas mais que a gente ensina dentro do curso. Então o robô ele simplesmente dá os dois pontos mais chatos da busca por um ativo para operar, qual é e qual direção. Só isso. O resto é contigo e a gente ensina dentro do curso, que é o que o Dani falou, é a lição de casa. Então o robô não dá sinais. Não é um grupo de sinais e o robô não diz onde entrar, onde sair, stop, qual operação, é o ponto de entrada, ponto de saída, stop, stop loss, não sei, não tem nada disso. São dois pontos. Só para reforçar, por exemplo, no caso do robô, como nós mexemos com opções, para você rodar um backtest, ter um resultado no setup, para saber se esse setup é um setup vencedor ou não, você vai fazer todo ele em cima de ações. E uma vez que a gente trabalha com opções, não tem por que a gente dar o ponto de entrada e ponto de saída, porque, por exemplo, se eu vender vol, a volatilidade, o papel estava caindo, a volatilidade subiu, e deu uma reversão à média, eu vendi a vol, uma trava de alta com put. Não tem como medir a mesma coisa que você entrar comprado no papel. Então, o papel pode te dar um resultado de backtest diferente do que você vai ter, por exemplo, com opções. Então, ali o robô só vai te dar aquele primeiro start. Falar, ó, Apple para alta. O resto é com você. E você pode ganhar mesmo se a Apple não subir. Se você fizer, por exemplo... Fiz uma venda de put e montei uma trava de alta.
Apple não subiu, mas também não caiu, então minha venda da put me bancou o preço da trava. Isso, perfeito, você ganhou. Isso reforça, não é querendo tirar o meu da reta, muito pelo contrário, eu estou acessível todo dia nos Faixas Pretas, mas isso reforça o pessoal também a aprender a pescar. O robô deu entrada no ativo A, o Dani vai lá e fala assim, galera, eu vi essa assimetria aqui, nessa JJ Time Bomb. Vocês estão vendo alguma coisa melhor? Ah, talvez montar uma Bolsa Família aqui, um Minha Renda, Minha Vida. Não, olha a volatilidade, tentou fazer em tal spread. Então a gente passa a discutir operações e todos têm capacidade o suficiente, porque aprenderam a maneira como eu faço os trades e têm argumentos para falar, não, esse trade é melhor do que aquele por essa ou aquela razão, ou esse cabe no meu bolso, aquele outro não cabe no meu bolso, eu estou propositalmente delta positivo, enquanto o meu companheiro está delta levemente negativo e por aí vai. Então é uma conversa, sim, de alto nível e cada um sendo responsável pelos seus próprios atos, uma vez que aprenderam a pescar. Beleza? Deixa eu voltar para minha tela rapidinho aqui. Eu rodei o IONQ, o backtest, não tem tempo hábil ainda, então pode ver que o resultado acabou dando um erro aqui, tá? Então é possível de fazer, e quanto mais antigo o ativo, mais confiável acaba sendo a questão do backtest, tá? Okay. Próximo papel. Alguém pediu dólar, o USD. Eu acho que ele quer dólar comparado com real. É, não, na realidade, isso. Eu acho que era para fazer isso aqui. Ó. O Eric pediu a cripto EGLD baseada em dólar. Só que ele digitou aqui o USS e era para ser o USD. Tá. Perfeito. Aqui, ó. Cripto. Particularmente, eu possuo um melhor desempenho deste relatório aqui, olhando no 4 horas. Eu não conheço esse ativo, eu estou falando com base em Bitcoin e Ethereum. Tá? No 4 horas, não tem sinal. Mas se você olhar no diário, ele já deu um sinal forte aqui de retorno à média. E a nossa média está situada aqui no... Cadê o Kama? Nos 257, por volta disso. Tá? Uhum. No semanal, não deu nenhum disparo. No mensal, nenhum disparo. Apenas no semanal. Novamente, cuidado. Estou falando para vocês desde já com ativos muito novos, porque o meu machine learning ainda não desenvolveu o como tirar melhor proveito. Mas com os dados aqui que temos, deu um setup de alta que foi respeitado. Ele deu o setup aqui falando para você comprar a 222. E o papel agora está 416, então foi bem, muito bem sucedido. Só que neste exato momento ele está dando um retorno à média, tá? Ok. É, Ford. Próximo papel. Parabéns, Johnny. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Vão aprender a fazer esse monte de coisa boa aí que o DJ faz e ganhar dinheiro. Ford, no diário, tem um retorno à média, que ainda está válido. No semanal, deu outro sinal de retorno à média, reforçando o sinal anterior. A média agora está em 12,88 e o papel 19,39. E no mensal, nada. Mas no mensal, atentem-se para isso aqui, ó. Quando esse indicador aqui está numa tendência de alta e ele sai de verdinho para vermelhinho, ó, removam suas exposições e se segura que possivelmente vem uma correção. Se você olhar o nosso RCI também, está falando que está sobrecomprado, então já não vejo tanta força para esse ativo continuar subindo. Olha que interessante que o primeiro sinal dado, ele reforçou uma entrada aqui, quando o papel estava 11,15, ele está 19 agora, e o primeiro sinal dado foi dado aqui neste candle, quando o papel estava 4,35, tá? Ok. Próximo papel. Burlington, a madinha das compradoras e dos compradores também. Qual o ticker? É B-U-R-L. O começo de Burlington. Morei em Burlington. Eu gosto. Diário baixa. Na loja. Não, eu morei em Burlington. É uma cidadezinha ali quase no Canadá, frio para o diabo. Semanal, nada. E no mensal, nada. No
diário acabou dando aqui o sinal de baixa, tá bom? Eu acho que foi o Word dela, né? Na sexta-feira. Já foi ou ainda será o Earnings? O Earnings está programado, segundo o TradingView, para o dia 23 de novembro. Ah, tá. Então ainda não foi, né? Próximo ativo? Triple Kills, no Triple Kills. Nenhum sinal no diário. Semanal, acabou de dar o sinal de alta da semana passada aqui, ó. Uhum. E no mensal, nada. Então só temos no semanal aqui um disparo no sinal de alta, tá bom? Ok. Next. AMC. AMC no diário. Compra. No semanal, nada. E no mensal, nada. Tinha dado um sinal de compra em AMC no mensal a 9,30. E o papel continua ainda na posição comprada. Okay. Nossa, aí tá deu sinal. Você tá com uma carinha que vai pra cima, sei lá. Você gosta dessa figura aqui? Eu sei, ó. Eu gosto. Triângulo. Certinho, né? Uma carinha aqui. Vamos lá, próximo. Acabou. Ah, eu quero. Boa. Biqueira. Biqueira em dólar ou biqueira em euro? Em dólar? Claro que eu estou posicionado na biqueira em dólar. Biqueira em dólar. Não tem muito o que olhar. Nem nada no diário. Tem um urso na frente da B3? Nada no diário. No semanal, nada. No mensal, nada. Mas atentem que no semanal, que é onde a gente gosta de se posicionar, ele deu o sinal de baixa e ainda permanece na baixa. Ele não fechou a tendência. E o nosso TTM Squeeze acabou reforçando na última semana que ele tem força para cair um pouquinho mais. Aqui, ó, não sei se vocês conseguem notar a tonalidade desse vermelho aqui. E depois ele tende a subir. Ele sempre vai fazendo uma senoidal aqui, né? Só que aqui, ó, ele enfraqueceu. Na última semana, piorou tudo de novo. E ele voltou a bater uma nova mínima aqui, ó. Então, possivelmente, quando eu conheço o meu setup e olhando aqui, eu sei que, e os alunos mais antigos também conhecem, e os faixas pretas também conhecem, que quando ele passar desse ponto aqui, é um rompimento desse novo pivô, daí ele dispara. Tá faltando só isso. Os demais indicadores já indicam aqui baixa. Então, quando ele passar, ele está em 29,17. Ele pode não passar, lógico. Mas se ele passar aqui de 28,75, esse sinal vai dar um novo disparo de baixa. Sim. E acho que são todos o Vonovol. Ah, é, pediu BWB, o Márcio. Não, BWB e é para o Petro 4. Petro 4, eu estou lendo errado. BWB. Alexandre Laranjeiras, quem responde que papel é a biqueira? Vou deixar a Kézia, ela que gosta de ganhar dinheiro nesse papel. A biqueira é o Ibovespa, tá? Só que a biqueira em dólar é o EWZ, onde eu tô posicionada. Não, mas vamos contextualizar. Por que biqueira? O termo biqueira. É, agora vocês contam. Não, eu não sei, eu não tava lá. Vocês que apelidaram? Nem eu, assim como Bolsa Família, Minha Renda, Minha Vida, esses nomes tudo partem lá do grupo. Eu sou um mero trader. É, boa pergunta. Cadê o Luiz? Tá aí pra responder? Porque eu não sei, não. Ah, foi o Luiz. Eu acho que foi o Vinagre. Eu acho que foi o Vinagre. É o Vinagre. É o Vinagre. Que desenvolveu esse apelido. Aí você vê o tamanho da comunidade, né? O pessoal vem, tem o Vinagre, tem o Luiz, tem o Thiago, é a Kézia, o pessoal todo conversando. Gente, é uma família. É uma comunidade. Olha lá, o Márcio lembrou, foi o Vinagre que colocou o apelido de biqueira e acabou ficando. É o Vinagre. Ah, o BWB.
sem nenhum sinal no diário, sem nenhum sinal. Ah, não, tem um sinal de alta aqui no semanal em BWB, tá? E no mensal, nada. Tem um sinal dado há duas semanas atrás, quando o papel... qual que era a mínima aqui? Quando o papel estava ali em 17,80. E agora ele está em 18,51. Ok, Petro 4. Nada no semanal, baixa no diário. Nada no mensal. Atentar para o seguinte, no mensal ele deu o sinal de alta, não foi estopado ainda. Então aqui está contradizente. A gente tem o mensal dando sinal de alta e o diário dando sinal de baixa. Eu aguardaria um pouquinho, pelo menos até esse TTM squeeze aqui definir se o próximo senoidal vai iniciar. Vai ser algo desse tipo aqui, ó. Iniciar uma alta, porque ele está bem na linha zero aqui, ó. Isso aqui é a linha zero. Iniciar uma alta, ou ele inicia um novo ciclo de baixa. Que é fazendo isso aqui, bate aqui e depois vai de novo. Ok. É BBAS3. Nada no diário. Nada no semanal. Nada no mensal. Mas falando se você tem alguma posição para que não fique e aguarde uma definição. Ok. Ok, tchau. Foi tudo? Foi tudo. Vai ter aquele chorinho para inscrição de quem está na live? Já teve. Já acabou até o chorinho. Acabou até o chorinho, meu querido. Mas acabou o chorinho de mentoria. Mas você tem um curso com assessoria durante quanto tempo? Seis meses de acesso ao grupo do Telegram. Seis meses de acesso ao robozinho que o DJ está usando para fazer as operações. Dois meses de acesso ao faixa preta. Um ano de acesso ao curso, com aulas que serão regravadas. Que mais? Tô pensando. O grupo do Telegram. O grupo do Telegram, seis meses. Vou ter que pegar minha cola. DJ, enrola a audiência aí. Mas o seguinte, ainda tem um chorinho que você vai pegar tudo isso que a gente acabou de falar com 50% de desconto. Até a meia-noite de hoje. Então, o chorinho tá aí. Mais entra. De 80 aulas, mais de 20 horas de curso. Lives tira dúvidas de todos os módulos. 40 lives operando durante todo o pregão. O Vinícius está falando se ele conseguiu pegar a mentoria. Consegui pegar o chorinho. Vinícius, deixa eu ver se o Vinícius pegou. Ó, vamos por fatos, hein? Vinícius tá aqui. Ó, eu vou deixar pro chefe. O chefe manda. A palavra é dele, a ordem é dele. O quê? Vinícius... Tá com os dados do moleque aí, filho. Vinícius. Tá com os dados do moleque aí. 8-4. 8-4. Que é? Dá a mentoria, por favor. O professor Michael Santos, você já adquiriu o curso? Sou fã de vocês. 8-4, aí. Você me põe. Abre a mentoria para nós. Poderia estar matando ou roubando, mas tô aqui. Dá um print aí, vai. Todo mundo, mãozinha para baixo. E a gente vai jogar isso aí, ó. Kézer, preciso das minhas mãos para poder printar. Para baixo. Aqui. Kézer, baixo! Aqui. Ai, tá baixo! Seguinte, ó, vou, ó. Tá aqui, ó. Vai adquirir agora. Vou fazer o seguinte: 4 minutos atrasado. 4 minutos atrasado. Vou fazer isso aqui com o Will e vou fazer com o professor Michael. Cadê o link?
Tá, vou fazer isso aqui com o professor Maicon. Uma hora e 25 de live. Eu vou encerrar esse programa com uma hora e 30. Tá bom? 5 minutos. E daí não tem mais chance, galera. Putz, a quantidade de bônus que a gente deu. O cara tá dando chance. Eu sou a favor de dar mentoria pro Antônio Carlos também, ó. Acho que deveria deixar a turma que escreveu até agora participar também. Se tá aqui na live, ganhou. Né, Didi? Então, eu vou fazer o seguinte: se você tá assistindo a live da turma que se inscreveu agora, até agora participar da mentoria. Então, ao vivo. Se você tá assistindo depois, já era. Tem 4 minutos a partir de agora para ir lá e adquirir e fazer essa compra. E daí, a gente vai tirar na edição, Vinícius. Daí, o professor Michael garante a mentoria e o Vinícius, eu garanto a mentoria para ele, beleza? Ó, 4 minutos. Tem mais 3 minutos e meio. Manda o link aí, Homer. Hã? Bota o link nos comentários. Deixa eu escrever aqui nos comentários. Nos comentários é melhor. E vamos então, nesses 4 minutos, nesses 3 minutos e meio, as considerações finais. Pessoal, eu vou deixar o Dani e a Kézia fazer as considerações e eu vou no final. Vai, Dani. Ladies first, vai, Kézia. Então tá. Ok. Ok, pessoal, obrigada a todo mundo pela companhia. Desejo uma semana maravilhosa para todo mundo, cheia de alegria e de bons trades. Até amanhã, na hora do game. Dani? Boa noite a todos que ficaram até agora conosco. Eu repito o que eu falei desde o começo da live. Quem acompanha do Omar, entende um pouco dos sonhos, quer aprofundar, ou que não entende nada, perder essa opção, essa promoção que vocês estão fazendo é loucura. Eu, quando entrei, paguei $500 na época. Não existia faixa preta, não existia robô, não tinha ainda Panapaná, não tinha família. E com duas operações eu paguei os $500 do curso. Então, eu sou suspeito, tanto é que eu estou aqui participando das lives, porque eu gosto muito do jeito que JJ, Homerão, são como pessoas de fazer aquilo que ensina, não só não, faz isso e o cara não tá fazendo nada daquilo, então cara, aproveita e entra pro grupo que vale a pena. Muito obrigado por investir o tempo conosco. Quem não segue aqui, ó, WS Capitals, a outra empresa do Patrão aqui também. Manda lá. E tamo junto. Muitíssimo obrigado, então, Kézia. Muitíssimo obrigado, Dani. Homer, suas considerações finais? É isso aí, pessoal. Eu volto a bater na mesma tecla. A oportunidade está aí, com bônus, com um monte de regalias que não existiam no início do programa. Tem exatamente um minuto agora. Um minuto. Ali, ó, um minuto para poder entrar. E o patrão tá dando um monte de regalias, são bônus, são coisas que não vão aparecer de novo. E as inscrições encerram, ó, entrou mais um. As inscrições encerram hoje, à meia-noite, 23h59. O bônus que o DJ falou agora, falta menos de um minuto. E é isso, galera. Aproveitem a oportunidade, estejam com a gente. Estejam preparados para uma eventual crise do mercado, qualquer oscilação, qualquer queda que possa ocorrer na biqueira nos Estados Unidos, na bolsa alemã, no que for, tu vai aprender a te expor a isso. Eu quero me expor no mercado americano em mais de 5 mil ativos que tem, 800 só o nosso robô monitora, coisas que nenhum outro curso no mercado de opções vai te oferecer. Isso eu posso garantir. O suporte da Duo Market é algo elogiado por todos os alunos. Ninguém fica sem resposta, ninguém fica sem ajuda. Aqui não vai ser um curso onde tu vai comprar e ser abandonado, como vários passam um relato para gente, que eu comprei e me esqueceram, nunca me deram atenção. Aqui tu vai ter atenção, eu garanto, porque boa parte das respostas eu que vou dar, então eu não deixo ninguém sem resposta. Ninguém, ninguém, ninguém. Zero. Zero pessoas ficam sem resposta comigo. Então, eu acho que vocês não vão se arrepender. Aproveite a oportunidade, ela não vai acontecer novamente. Uma boa noite, nos vemos no próximo domingão.
Tchau, valeu, gente. Galera. Obrigada. Boa semana para todo mundo.